você para vir para o stand da Bose, da Sigma Pro Áudio. A gente está lançando a empresa, a divisão de áudio da Sigma, e queria convidar você para vir conhecer os produtos da Bose. Estamos lançando alguns produtos na feira que não são muito conhecidos no mercado, como a F1 e toda a linha portátil. Então, por favor, venha ver para a Expo Music 2016, venha conhecer a Bose e a Sigma Pro Áudio. Aguardo você aqui.